As Forças de Defesa de Israel e do Hezbollah, uma força militar e o partido político mais forte do Líbano, têm estado em conflito regularmente desde a invasão e ataque do Hamas em 7 de outubro de 2023 contra a nação de Israel. As hostilidades entre as partes vêm escalando e tomaram novas formas após o Irã lançar a maior barragem já feita diretamente contra Israel. As ações do Hezbollah se escalaram porque Israel reagiu com precisão ao ataque persa e, com poucos recursos despendidos, as forças israelenses neutralizaram algumas defesas persas e mostraram aos ayatolás que o seu espaço aéreo é muito frágil. Não somente isso, a força aérea israelense penetrou com facilidade no território libanês e sírio, marcando e atacando diversos redutos e armazéns de armas dos terroristas, causando uma baixa de grandes comandantes-chave e munições aos grupos. A retaliação israelense no coração do programa nuclear persa neutralizou sistemas de defesa aérea S-300 nos arredores da refinaria de Isfahan, mas poderia ser muito pior, provando ainda, e mais uma vez, a vulnerabilidade das defesas persas e a sua incapacidade em parar ataques de precisão de Israel. Isso resume a uma só estratégia. Israel comprovou a sua plena capacidade para atacar ao menos 5 áreas principais de manipulação de ativos radioativos e nucleares do Irã, mas não o fez na sua última oportunidade, provavelmente para focar em Gaza e Líbano. Mesmo tendo suas defesas aéreas gravemente perturbadas pelos israelenses, o Irã parece que não aprendeu a lição. Com as operações israelenses em sua última fase na porção sul de Gaza, o comando militar e político do país passaram a traçar outras metas ambiciosas contra o Hezbollah no Líbano. Tudo indica que uma possível mega operação de invasão terrestre das tropas israelenses está na mesa de discussão. Através da inteligência americana e de parceiros no Oriente Médio, a administração Biden alertou Israel nas últimas semanas contra os planos de uma guerra limitada no Líbano por terra e alertou que poderia levar o Irã a intervir, ou seja, declarar guerra contra Israel. Isso foi confirmado por 2 autoridades americanas e uma autoridade israelense ao jornal Axios. O conflito existente entre israelenses e Hezbollah aumentou dramaticamente nas últimas 2 semanas, levando algumas pessoas dentro das forças de defesa de Israel e do gabinete israelense a apelar a uma expansão significativa da luta contra os terroristas, fixando um número importante de tropas na fronteira norte do país, um passo para a invasão. Autoridades americanas e israelenses disseram que há uma preocupação crescente nas forças de defesa e no Ministério da Defesa de Israel de que a situação no Líbano esteja chegando a um ponto de ruptura. Os Estados Unidos e a França têm tentado encontrar uma solução diplomática para reduzir as tensões na fronteira, mas ainda não fizeram progressos. Prevenir uma guerra total no sul do Líbano, que poderia levar à destruição generalizada do país e parte norte de Israel, tem sido um objetivo fundamental da administração de Joe Biden nos seus esforços para evitar que os combates em Gaza se expandam para um conflito regional muito mais amplo. Na verdade, os assessores de Biden pensam mais nas eleições do que na estabilidade do Oriente. Mas a administração Biden acredita que será impossível restaurar a calma na fronteira israel-libanesa sem um cessar-fogo em Gaza e busca firmar um acordo com a Arábia Saudita que poderia, de certa forma, expandir os interesses americanos na região e controlar Teerã através da sua aliança com a China. De acordo com o jornal Axios, o governo Joe Biden não acredita que uma guerra limitada no Líbano ou uma pequena guerra regional seja uma boa opção e realista, porque será difícil evitar que ela se amplie e saia do controle. Isso porque, mesmo com uma invasão terrestre limitada em algumas áreas no Líbano, provavelmente levaria o Irã a intervir pelas suas alianças com o Hezbollah e o governo local. Na loja oficial do Área Militar, possui mais de 70 itens em camisetas, canecas, pôsteres e outros produtos por um preço acessível e de alta qualidade. Acesse umapinca.com/área-militar.
As escaladas de conflitos entre Israel e o Hezbollah ao longo da fronteira têm aumentado constantemente nos últimos 8 meses. Muitas das aldeias e cidades israelenses perto da fronteira estão desertas. Mais de 60 mil israelenses que foram evacuados da área depois que o Hezbollah começou a atacar o norte em 8 de outubro não conseguiram retornar para suas casas. Os terroristas lançaram drones e foguetes contra alvos das forças de defesa até 50 quilômetros da fronteira. Isso passou a ameaçar diretamente os pequenos centros ali presentes, levando à evacuação de toda a população local, permanecendo apenas tropas terrestres. O porta-voz do Departamento de Estado americano, Matthew Miller, disse na última quarta-feira que os americanos continuam preocupados com o risco de escalada ao longo da fronteira. Para ele, temos estado envolvidos em intensas conversações diplomáticas e intensas negociações diplomáticas para tentar evitar que o conflito se agrave além do controle. Porém, ao mesmo tempo, Hezbollah começou a lançar foguetes do tipo Burkan, com ogivas de 1.000 a 2.000 libras, que causaram danos significativos às bases das forças israelenses ao longo da fronteira nos últimos dias, pelo fato dos sistemas aéreos não terem interceptado a tempo. Apesar dos alertas dos Estados Unidos e das apreensões criadas com esta possibilidade de invasão terrestre contra os terroristas, nenhuma decisão foi tomada na última reunião do gabinete de guerra, mas as forças de defesa israelenses apresentaram várias opções para expandir os combates, incluindo uma invasão importante por via terrestre com apoio aéreo, com o objetivo de empurrar a força de elite Radavan do Hezbollah para longe da fronteira. O grupo libanês escalou seu conflito em curso com Israel para uma potencial guerra em grande escala no último dia 3 de junho, ao lançar drones e mísseis em território israelense, causando incêndios massivos em toda a região norte. O primeiro-ministro israelense Benjamin Netanyahu anunciou na quarta-feira passada que o Estado de Israel está preparado para uma ação extremamente poderosa no norte em resposta aos ataques. As estimativas de Israel sugerem que o Hezbollah acumulou cerca de 150 mil foguetes e mísseis destinados a Israel a partir do sul do Líbano. Netanyahu está disposto a abrir uma nova frente de guerra mais ampla e defender a nação com força, dizendo que Israel deve responder a quaisquer ameaças e o seu compromisso em garantir a segurança no norte, dizendo, abre aspas, quem pensa que pode nos prejudicar e que responderemos de braços cruzados está cometendo um grande erro. Estamos preparados para uma ação muito intensa no norte. De uma forma ou de outra, restauraremos a segurança no norte. Feche aspas. Façam parte do meu novo canal, o Analytics, onde vou ampliar o meu trabalho sobre geopolítica e por causa das penalidades que estamos sofrendo aqui no Área Militar. Então se inscreva, ative as notificações e curta um novo canal Analytics.